amores, mais um vídeo que é de rotina, aqueles que a gente ama, compartilhando nossa vida, né, como ela é mesmo, né? Eu amo esses vídeos aqui no canal porque eu amo compartilhar tudo com vocês. Acabei de tomar banho e aí eu vou cuidar, né, da minha pele. Eu vou fazer o que eu sempre faço, assim, vocês sabem que eu não gosto de muita coisa pesada, né? Mas, tipo, eu sempre faço, gente, praticamente as mesmas coisas do que eu vejo que dá certo, sabe? Pra mim, do que eu gosto. Só que tem algumas coisas que eu implementei, sabe? No meu dia a dia. Mesmo básico no rosto. Então, eu vou fazer aqui com vocês juntinha, gente. Eu vou hidratar primeiro, né, a minha pele com aquele meu creme da Neutrogena. Que vocês já estão cansadérrimas, tipo, de ver aqui no canal. Inclusive, já... Ah, tá acabando, tá vendo? Faz tanto tempo que... Que eu tenho ele, que inclusive ele tá acabando. Deixa eu limpar aqui, peraí. Vou pegar minha toalha, cadê minha toalha? Deixa. Eu tenho... Meu rosto se deu tão bem com ele, gente, que eu só tô usando ele. É porque eu também não tenho outro, né? Eu tenho que comprar, mas vou passar um pouquinho. Então, gente... O que eu mais uso, assim, sempre, né, que eu gosto de ficar, por mim, eu ficaria todos os dias. Sábado, domingo, feriado, final de semana, pra ir pra uma festa, pra ficar em casa, pra tudo. Sempre quando eu vou ficar em casa, ou vou fazer os conteúdos pra vocês, ou vou simplesmente sair de casa pra ir na padaria, pra ir no mercado, eu sempre faço isso que eu tô fazendo aqui agora com vocês. Mesmo se for, tipo, pra ir pra padaria. Eu não gosto de coisas pesadas, mas, tipo, eu não saio de casa sem nada. Sem o básico, eu vou fazer aqui com vocês, que é o que eu tô fazendo muito. Então, gente, eu não tô usando, tipo, zero base no meu dia a dia. Sério, gente, eu tô usando como base o meu protetor, que ele é com cor, né, que é o do La Roche. E o que que eu senti, gente, com isso? A minha pele, ela ficou, tipo, muito mais sedosa, por incrível que pareça. Porque é muito difícil encontrar uma base mais sequinha pro meu rosto, mas eu já encontrei, tem aquela da Uni que eu uso bastante. Só que o que que acontece? Mesmo assim a minha pele ainda fica, sabe, oleosa durante um tempo, durante o dia, assim. E eu sinto ela como se fosse desidratada, sabe? Pela oleosidade, assim, da... Parece... Eu não consigo explicar. Mas eu não sinto nada disso quando eu uso só o protetor, sabe? Ele já dá uma cor, ó, porque esse protetor é o da minha cor. Esse daqui é o pele clara, só fala isso. Mas deve ter mais cores, assim, pra gente achar pra pele de vocês também. Mas, ó, passei a base. Olha só como... A base. Passei o protetor e olha só como já dá... Tipo, a pele já tá maravilhosa, não precisa mais nada, gente. A única coisa que eu coloco aqui que vocês sabem que eu amo, que eu não fico sem, eu não abro mão. Tipo, eu abro mão da base, mas eu não abro mão de um pó. Esse que eu tô usando é da Ruby Rose. Então, assim, eu amo ele também, apesar de achar que ele não é a minha cor exata. Eu acho que uma tonalidade a menos que essa, eu acho que ia ser, tipo, ideal pra minha pele, sabe? Então, ó, passo também numa quantidade razoável. Vou passar aqui. Ó. Meio que pra dar uma camada mesmo, sabe? No rosto. Pronto, uma camada do nosso pó maravilhoso. Dou uma arrumadinha na minha sobrancelha meio que básica. Pera aí, que eu vou ter que afastar um pouquinho vocês pra poder pegar aqui. Pera aí, deixa eu já pegar o que eu preciso aqui, né? Que aí eu não preciso ficar afastando vocês. Pronto, deixa eu colocar vocês no lugar. Então, ó, o que eu faço? Dou uma arrumadinha básica na minha sobrancelha. Ó. Uma coisa não tão pesada também, gente. Vou pegar aqui um espelhinho pra me auxiliar, ó. Dou uma penteadinha, que eu odeio quando os cabelinhos ficam fora do lugar, sabe? Aqui. Essa paleta aqui é aquela que eu sempre uso também, que é a da Fenza. Eu quero comprar outra paleta que eu vi. Se eu comprar, eu mostro pra vocês.
Em paleta de sombra, assim, de sobrancelha pra sobrancelha, eu não costumo, sabe, ter muita dificuldade. Todas que eu comprei até hoje sempre deu muito bem na minha pele, então. Ó, então já fiz aqui, ó, só pra. Tá vendo? Básico mesmo. E o que mais que eu sempre tô fazendo? O blushzinho, que é tipo de lei. Sim, ó. Aqui. No nariz, bem no meiozinho, tipo, não abro mais mão disso. Depois que eu aprendi, ó. Vivo assim. Um lip tint. Você dá uma secadinha na boca pra ficar. Já tem vídeo, inclusive, aqui no canal desse lip tint, viu, gente? Olha a diferença aqui, já dá um ar de vivo, né? Nossos lábios bem. E uma máscara de cílio. Essa aqui é da Ruby Rose, eu tô amando. Essa é a Lash Formation. É, volume extremo. Maravilhosa. E aí eu passo um pouco assim, ó. Deixa eu pegar, senão vai dar merda se eu pegar o espelho. Faço bem pouquinho embaixo, gente. Não costumo passar muito, não. E pronto. Esta é a minha rotina de maquiagem durante a minha semana, quando eu vou sair de casa pra ir pra padaria, supermercado, enfim, até pro shopping quando eu vou. Essa é a minha maquiagem, gente. Sério, isso pra mim, tipo, tá ótimo, sabe? Eu consigo me olhar no espelho e falar, uau, tipo, sou eu mesma. Então, e pra mim, tipo, tá ótimo. Tanto com a sobrancelha feita, né, bonitinha, e com a pele, hidratada, gente, sério. Mesmo se eu passar só o protetor no meu rosto. Eu já me sinto muito linda. Depois que eu comecei a ter muitos cuidados com a minha pele, em questão de, né, cuidar da hidratação, ter sempre uma rotina certinho de limpeza com o rosto, a minha pele ficou muito mais saudável, muito mais hidratada. Então, o pouco que eu passo de maquiagem, tipo, já fica muito bom. Porque a minha pele tá cuidada. Então, quanto mais a sua pele estiver cuidada, tipo, não precisa você fazer aquele reboco todo, sabe? Porque sua pele já vai ficar maravilhosa com pouco que você fazer, porque ela vai estar bem. Vocês me compreendem? Então agora, aí o que eu faço normalmente, né? Terminei o rosto, aí eu vou me trocar. Eu já tô pronta, né? Eu vou ficar em casa hoje, não vou sair. Então eu tô assim, ó, com essa camisetinha, xadrezinha, né? Tô com um shortinho, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Pera aí. Tô com. Dá pra ver? Tô com esse shortinho aqui, ó. Ele é floridinho. Muito, ó, dá pra ver, né, o quanto ele é confortável. Ele é bem fresquinho. Então eu gosto muito dele. Então eu tô com ele. E aí, hoje tem bastante coisa pra fazer. Como vocês estão vendo, eu tô com o cabelo molhado. Eu vou finalizar ele agora também. E isso é o que acontece, gente. No, isso que eu uso durante os meus dias. E pra mim é maravilhoso. Muito, muito, muito importante. E básico, vocês viram? Apenas esses itens são os essenciais, assim, no momento. Conforme for mudando ou for acrescentando alguma coisa, eu vou contando pra vocês. Mas o que eu acrescentei mesmo, então, foi o lip tint, né? O que mais que eu acrescentei nisso?
O lip tint, que normalmente passava só um brilhinho, um gloss. Aí agora eu tô com um lip tint pra dar uma cor viva, né? No rosto. O protetor, né? Não uso mais base. Uso o protetor como a base, porque já protege e já dá uma cor. Então, o protetor com cor tá sendo exatamente a minha vida. Eu não tô vivendo mais protetor sem cor. E espero que vocês tenham gostado dessa dica compartilhada aí, né? Nosso convívio. Se vocês quiserem mais dicas, saberem mais coisas do dia a dia, comentem aqui embaixo. Eu acho isso muito legal e muito importante, sério. E agora a gente vai tomar um leitinho, né? E logo depois, né, que eu faço essa minha transformação básica, eu sempre, como aí eu me troco, né? Mas como eu tô trocada, vocês estão vendo. Eu faço alguma coisa pra comer. Normalmente isso tudo é pela manhã, então eu já como. Hoje eu acordei mais tarde, já tomei café, inclusive. Mas eu vou fazer um leitinho pra gente tomar. A gente aproveita, né? Já vamos tomar esse juntos. E a minha rotina basicamente se baseia, é ótimo, né? Nisso, gente. Então eu acordo, tipo, muito sonolenta ainda. E tomo banho. E faço, né, esse preparo na minha pele e depois venho comer alguma coisa. Eu acho que comer é extremamente importante no meu na minha sequência. Agora eu acho que eu vou tomar um leitinho com vocês. Que tipo, tenho que comer alguma coisinha, sabe? Então eu vou abrir o leite agora, mas eu tenho uma mania, vamos dizer assim, que é sempre esquentar. Tem pessoas que quando o leite não tá na geladeira, tá assim, aí abre e já coloca direto no copo. Eu não consigo. Eu tenho que esquentar. E eu não tomo leite com açúcar. Não consigo tomar. Deixa eu ligar aqui que eu já te disse. Não consigo tomar leite com açúcar e nem com Toddy. Ou eu tomo ele puro ou com Nescau, eu gosto do Nescau só. Então vamos preparar o meu leitinho. Fazer isso com uma mão se torna meio que uma tarefa que quase que impossível, né, gente? Olha só, já comecei melequeiro. Então vamos ver. Deixa eu ligar aqui pra gente esquentar, então. E vocês? O que vocês fazem normalmente aí na rotina de vocês? Comentem aqui também, eu quero saber, viu? Então, vou colocar na geladeira agora. Deixa eu limpar isso daqui, né? Porque vocês viram o quanto eu sou desastrada, né? E já com o meu leitinho, eu sempre sento um pouco aqui, né, no escritório. Agora tá bem bagunçado por conta da obra. Tá até em um lugar que, tipo, não era ainda. Sento aqui e fico vendo todos os comentários do canal, Instagram, sempre acompanhando vocês. Então eu me sento aqui, fico comendo alguma coisa e analisando tudo. E aí, enquanto, né, eu sento aqui, vou tomando meu café, comendo alguma coisa. Vou, como eu falei pra vocês, eu sempre fico aqui coladinho com vocês, né? Vendo tudo que eu posso fazer novo, acompanhando os comentários de vocês. Isso eu acho muito importante. Tudo isso eu tento fazer pela manhã. E eu espero que vocês tenham gostado, então. Eu adoro compartilhar essas coisas mais internas, assim, sabe? Com vocês. E aí, depois disso, gente, eu vou finalizar meu cabelo, sabe? Tento fazer ao máximo de tranquilo. Às vezes, é claro, não dá pra fazer tudo tranquilo, você tem que fazer tudo correndo assim. Pra dar tempo, mas é isso. Se você gostou desse vídeo, já comenta aqui, já deixa seu curtir. E se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal. Corre e me segue lá no Instagram também, que é @lupradocunha. Um grande beijo da Lu e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!